Pessoal, a minha captiva, a 2.4 2011, entrou aqui, ó, aquecimento motor desligado. Ela já teve uma ocasião que ela deu esse erro e eu desconectei a bateria, né, aguardei alguns segundos e voltou a funcionar. Aí faz até uns meses que tinha dado esse problema, aí agora de repente voltou. Então eu vou fazer novamente o procedimento, vou desligar a bateria, aguardar alguns instantes, né, alguns minutos aí, e voltar a ligar para ver se vai sumir, beleza? Outro detalhe também é que ela desliga o ar-condicionado, né? Quando ela entra em modo de segurança, ela desliga o ar-condicionado. E no caso aqui eu já estacionei ela aqui na garagem, mas ela ainda está ligada à ventoinha. Fica refrigerando mais alguns minutos aí e depois que desliga. Então eu vou fazer o procedimento. E aí eu volto com o vídeo. Eu já fiz o procedimento, né? Tirei o polo da bateria, voltei. Só que fazendo esse procedimento, desprograma algumas situações do veículo, tá? O vidro elétrico você vai ter que reprogramar. O acendimento automático dos faróis também precisa reprogramar, porque ele desprograma. E também, né, quando você sai do veículo, para que o veículo fique com o farol aceso, também precisa programar. Agora vamos testar para ver se ela vai voltar com esse mesmo erro ou se vai apagar aqui ao tirar a bateria. Tá acabando a gasosa também. Ó, o erro aí apagou, ok? Agora o ar já voltou a funcionar, ó. Já voltou a funcionar, porque ele não funciona, né? Quando acontece esse erro, ele entra em modo de segurança e ele... E aí ele desliga o ar-condicionado, né? Ó, tirou o erro. Se continuar voltando esse problema, né, eu acho que aí pode ser problema da válvula, alguma coisa do tipo. Mas o erro sumiu. Beleza? Então o vídeo de hoje é esse. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like para fortalecer o canal. Beleza!